E aí, rapaziada, salve, salve, galera do canal. Estamos aqui hoje. Instalei o somzinho já no Corsa Movado 1 de 12, falta botar o módulo. Eu vou soltar aí pra você ver como é que ficou aí. Acompanha aí. Deixa eu soltar aqui. Deixa eu adiantar aqui um pouquinho porque voltou pra casa cedo, quase sem noção. Mais uma vez, vai chegar em casa de madrugada outra vez. Mesma cena da semana passada e o cheiro de água. Como é que tá? A cama tá arrumada, mas vai dormir no sofá. Sem chance pra viver pouco, um rap se for dos loucos, enfim. Acho que a dona é inimiga do fim. Já vi na quebra de boa, no toque só no comando. Já vi andar com os playboy, já vi loucar com os malandros. Será que foi decepção que fez ela virar do avesso? Coração de aço é bem mais forte que o de gesso. E já nem pensar em dormir, viver presente que é real. Rotina é feita pra quem quer repetir. Valeu, galera, deixa seu like aí, viu? Outro rap, outro back.